Fala pessoal, eu sou o Luiz Felipe Carneiro, canal Alta Fidelidade. Hoje é dia de falar sobre um show, você tá vendo aqui que o cenário tá diferente quando eu faço show, mas foi um vídeo meio que feito em cima da hora, que eu estava viajando, assisti diversos shows fora. Quem me acompanha nas redes sociais, o Instagram, Facebook, viu muita foto de shows, David Gilmore, Bruce Springsteen, Iron Maiden, entre outros... Mas eu quero falar um pouco sobre o show do Guns N' Roses, o show da volta, que eu tive a chance de assistir em Las Vegas, na T-Mobile Arena, no dia 8 de abril, foi numa sexta-feira, eles fizeram sexta e sábado. E é muito legal, né? Porque às vezes eu acabo assistindo o show mais quando eu viajo em Nova York, que é aquela cidade mais que o pessoal trabalha, chega no show de terno, não sei o que, cansado. Las Vegas é meio que férias o tempo todo, né? A sensação que eu tenho é que... Todo mundo tá lá de férias, é aquela coisa meio Disneylândia para adulto, né? É lógico, tem o um pessoal que trabalha nos cassinos, nos hotéis, nos restaurantes, mas de um modo geral, quem tá lá é para se divertir, assistir os shows, comer, jogar. Então é. é... Achei muito alta E muita gente criticou essa volta, que eles estão voltando por dinheiro, né? O Festival de Coachella pagou um caminhão de dinheiro pra volta. Aí eu fiquei pensando, pô. Será? É lógico, é pelo dinheiro, todo mundo trabalha pelo dinheiro, mas eu gostei muito de ver esses shows pelo comprometimento deles. Parece que o Axel quis deixar um. quer deixar um testamento. Assim como o Black Sabbath, que fez a turnê de despedida, e você vê um outro Ozzy Osbourne no palco. Quem está acostumado a ver o show do Ozzy solo? Ver ele lá brincando, é, jogando espuma na plateia, não se preocupando tanto com a voz, mas no Black Sabbath você via outro Ozzy. E nesse show eu vi um outro Axel Rose cantando. Eu vi um comprometimento, acho que essa é a palavra. Ele quebrou o pé, né? Ele tinha quebrado o pé uma semana antes, só foi divulgado no dia do show. Ele fez o show sentado numa poltrona, tipo um trono né, daquela turnê do Full Fighters com o David Grohl usou. É, inclusive o trono estava todo preto no início, só no bicho que eles tiraram lá o pano, e dava para ver que era do Full Fighters o David Grohl ele estava na plateia e isso foi bom porque eu senti que o Axl ele pôde se... ele pôde cuidar, tomar mais cuidado com a voz dele. Aí você vai me perguntar, a voz do Axel Rose é a mesma coisa? Não, não é. Eu vi o show do Guns eu tive a chance de ver em 1991 no Rock in Rio, no Maracanã e naquela época o Axel era 25 anos mais novo é, ele já exagerava nas doses, né? Mas não estava tão quebrado. Mas a voz dele, se ele ainda não alcança aqueles agudos que ele alcançava na época, é, ele está tomando muito cuidado com a voz. Até pelo fato, como eu falei dele, estar tá sentado. Enqu quando ele cantou Knock on Heaven's Door, ele pôde brincar um pouco mais. Aquela cena clássica que ele faz no show de cantar um verso, a plateia responder, não sei o quê. Aí ele meio que vai, a voz dele vai ficando mais é, como nos velhos tempos. E o que eu senti nesse show do Guns N' Roses é. Foi uma verdadeira festa, lembrou um pouco os shows do Kiss, muitas explosões, muitos fogos de artifício, às vezes entravam umas mulheres no palco com saias justinhas, até para empurrar lá a cadeira do Axel Rose. Então é. não sei, aquela coisa, pô, tá ficando mais velho, não sei o quê. Mas eu achei isso legal. E eu gostei muito do repertório. Eles já começaram os, do... os shows com dois petardos, né? O It's So Easy depois o Mr. Brownstone. Duas músicas do Appetite for Destruction, que foi o disco mais lembrado, ainda bem, né? A maioria dos fãs acha esse o disco mais importante do Guns N' Roses. E a terceira música foi Chinese Democracy, que seria uma surpresa se eles não tivessem anunciado antes que cantariam músicas do Chinese Democracy. Eles cantaram três músicas, além da faixa título, cantaram Better e Easy is Love. Muitas do Appetite for Destruction, Rocket Queen, Night Train, que encerrou o show antes do Beast, Paradise City foi a última música do show. E lógico, cantaram muitas duas ilusion. Acho que a que mais chamou a atenção foi Coma, que eles não cantavam desde abril de 1993. É um épico de 10 minutos de duração. A segunda parte da música eu senti que a voz do Axl começou a falhar muito. Mas, por exemplo, no segundo show, pelo que eu vi em vídeos na internet, já estava melhor. E aquilo, isso daí é um show de aquecimento. Né? Esses dois shows em Las Vegas, os dois em Coachella e dois no México, que eles vão fazer para começar... A turnê de verdade no verão do Hemisfério Norte. E além do coma, né, do Your Illusion, eles cantaram Stranged, que é a música do Guns N' Roses que eu mais gosto. Isso me fez voltar. Quando eu tinha 11 anos de idade, meu pai me levou ao show do Guns N' Roses no Rock in Rio de 1991, lá no Maracanã. Foi a primeira vez que eles cantaram aquela música num show. É, o show do Rock in Rio foi em janeiro e eles Lançaram um disco em setembro, salvo engano Ou seja, oito meses Eles cantaram várias músicas no show do Rock in Rio Que iam fazer parte desse disco E que eles repetiram Cantaram em Las Vegas também Como You Could Be Mine O é... que mais? <laughs> e eles também tocaram, assim como no Rock in Rio de 91 You Could Be Mine A Stranger, que eu já falei né? Civil War, uma música que eu adoro Eles cantaram nesse show Então eles fizeram uma mescla muito interessante do repertório Patience, eles cantaram, foi a primeira é, do Bees, né? O bis foi Patience Paradise City no dia 8. No show do dia 9, eles não cantaram Patience, eles substituíram por Don't Cry. Uma troca. Assim, Don't Cry é uma música muito boa, né? Mas Patience realmente eu acho que tem que ter em qualquer show do Guns N' Roses. Uma coisa que me chamou a atenção nesse show porque eu ouvi dois shows do Guns N' Roses só com Axel Rose, né, da formação clássica, no Rock in Rio de 2001 e de 2011. E nesses dois shows eu senti que eu tinha muita barriga. Ele cantava três músicas, saía do palco, aí o Buckethead fazia um solo, aí depois o baterista chegava a fazer outro solo imenso, aí o Axle voltava dez minutos depois. Esse show não, foi muito coeso. Era meio que uma música atrás da outra, sem ter muita chance, só na décima música que o Axel saiu do palco para o Duffy cantar. A música era New Rose, do Damage, Ou seja, eu achei assim que realmente eles estavam muito comprometidos em fazer esse show é, um show memorável mesmo. É né? que eu falava, bom, a gente está voltando por dinheiro, mas pelo menos a gente está fazendo uma coisa que valha o dinheiro. E Bom, acho que a música que mais chamou a atenção no show foi Sweet Child Mine, né? Antes do Sweet Child Online, o Slash fez aquele solo clássico que ele fazia do Poderoso Chefão, do tema do Poderoso Chefão. Então ele fez o solo e depois, quando ele me em Sweet Child Online, é engraçado que eu tava esperando que a galera ia ao delírio, assim, o grande momento do show. E realmente a galera ficou muito empolgada, mas eu senti que ela ficou mais estática do que empolgada, de um modo geral. Porque eu acho que o pessoal tava realizando, porra, como assim? O Guns N' Roses, o Slash, tá tocando. Lá, o solo de sutiã online, o Axl Rose do lado, então acho que estava todo mundo meio que tentando realizar aquilo que estava acontecendo. E como eu falei, né, pela limitação física do Axl, ele teve que ficar o show inteiro sentado no trono lá do Full Fighters ou no piano. E eu senti algo muito curioso que foi uma humildade dele, é, porque. Quem está acostumado com o um show do Guns N' Roses, imagina o Axel lá pulando de um lado para o outro, correndo, aquela coisa de banda mais perigosa do planeta. O Axel não pode ver um paparazzo que dá um soco na cara, não sei o quê. E nisso eu vi uma humildade. Ele apresentou o Slash umas três, quatro vezes, meio que falando: pô, esses daqui, esse aqui, todos vocês conhecem, vocês sabem quem é o grande guitarrista, Slash, não sei o quê. Uma coisa inimaginável, né? E tão inimaginável porque teve um momento do show, já no final, November Rain, que o Axel tava no piano, e do lado dele o Slash e o Duff. E, pô, eu consegui tirar uma foto desse momento, até postei no Facebook, no Instagram, e fiquei pensando, porra. Como é que isso é possível, né? Se falasse assim um ano atrás, uma pessoa viajasse no tempo, que nem o um Michael J. Fox, tirasse essa foto e voltasse a falar: "Não, cara, a tua máquina do tempo tá escangalhada, não sei o quê, porque isso daí é impossível". Então acho que foi um momento muito emblemático, muito interessante do show November Rain, e para mim talvez o ponto alto. Bom, e falar um pouquinho também sobre o show de abertura, que não é uma banda nada desprezível, né? O Alice in Chains. Fizeram um showzaço, 45 minutos de duração, sem tirar nem pôr. O som muito bom, acho que o técnico de som do Alice in Chains é o melhor do mundo, porque o som tava melhor do que o do Guns N' Roses. Quando eles abriram pro Metallica no Rock and Roll, o som deles tava melhor também. Foi um show muito bom. E muita gente abriu a discussão no Facebook: pô, o Alice in Chains que deveria fechar a noite. Pô, o Alice in Chains é uma puta banda, gosto cada um tem o um seu, mas pô, a gente tem que. Saber né, que para a história do rock, a linha evolutiva do rock, né, o Guns N' Roses teve uma importância muito grande. Então, não dá para ver com esse papo. Alice Tiense que deveria ter fechado o show. Né? Bom, a turnê começou aliás, não começou né? teve esse show em Las Vegas dia 8, depois dia 9. Antes tinha tido um show no dia 1, um pocket show, né, um show menorzinho no Troubadour, que é uma casa no em Los Angeles que foi onde o Guns N' Roses fez o primeiro show da carreira deles. Eles vão tocar duas datas no Coachella, dois no México, tudo em abril, e depois eles vão pro começar a turnê no verão, junho ou julho, que começa, já tem umas 20 datas agendadas lá nos Estados Unidos. Dizem que vem ao Brasil no final do ano. Eu acho que vai acabar vindo, porque Guns N' Roses é amado no Brasil, vai ter muita gente para ver, e se for parecido com esse show de Las Vegas, é um show que realmente Vale a pena. Por mais que você pense, ah, tá decadente, não sei o quê. Nada disso. Se você é fã do Guns N' Roses, você pode ter certeza que você vai se surpreender. E é isso, pessoal. Isso era o que eu tinha pra falar sobre esse show. E eu me lembrei de vocês lá. Eu comprei uma camiseta da turnê Guns N' Roses e vou sortear. É tamanho G, podem ficar tranquilos. É, tá aqui, né? Logotipo oficial. E atrás as datas aqui, como eu falei, do México, as duas de Las Vegas e as duas do festival. Sold out, tudo esgotado. É, deixa aqui no comentário porque você quer ganhar essa camisa prove a sua paixão pelo Guns N' Roses exatamente porque essa camisa é uma vamos dizer que é uma relíquia né só lá no show você consegue comprar deixa aqui me convença o resultado vai sair na sexta-feira não amanhã mas na outra e amanhã a gente está de volta com mais um vídeo no canal da Fidelidade tchau